E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com mais atualizações das obras da linha 16 Laranja do metrô, desta vez na estação Água Branca. De acordo com informações publicadas no site da concessionária Linha Uni, a futura estação Água Branca da linha 6 Laranja do metrô é a mais adiantada entre as paradas do eixo metroviário que vai ligar a Brasilândia e a estação São Joaquim. A estação chegou no estágio de 55,87% de conclusão. Serão 44 metros de profundidade na parada que deve promover a ligação do metrô com o trem, com já existente linha 7 Rubi da CPTM e além de estabelecer uma nova estação para a linha 8 Diamante da Via Mobilidade. A previsão é a entregar toda a linha 6, laranja em outubro de 2025, com 15,3 quilômetros, a linha 6, laranja deverá transportar cerca de 633 mil passageiros por dia. O governo do estado de São Paulo publicou a licitação para o trem Intercidades Eixo Norte, entre São Paulo e Campinas, além da concessão da linha 7. Os documentos mostram diretrizes e obrigações que a futura operadora deverá executar. Segundo o edital, em uma etapa preliminar na estação Água Branca, estão previstas intervenções de responsabilidade do poder concedente, que serão realizadas pela MRS, conforme convênio MRS-CPTM. Está a cargo da operadora de trem cargueiro a segregação da via férrea de carga e passageiro, que por sua vez viabiliza o trem expresso barra Funda Jundiaí Campinas, que vai passar pela estação sem paradas no local. Já a segunda etapa, de responsabilidade da concessionária, articula o remanejamento das vias e construção de uma nova plataforma para a linha 7 e uma nova estrutura subterrânea de operação da estação com o objetivo de atender 3 fluxos, a segregação do fluxo da área paga e não paga, a transposição entre os lados da estação, a transferência entre o serviço linha 7 e a linha 6. Alguns aspectos não ficaram claros, como a responsabilidade da construção da plataforma da linha 8, além do remanejamento de vias, já que os trilhos do atendimento que vem de Itapevi, conforme imagem acima, correm ao norte da parada e devem ser realocados para a área da estação. Operação da estação. O edital ainda fala sobre convênio e seus planos de trabalho de forma a definir áreas de convivência entre a concessionária, a Via Mobilidade 8, 9 e a linha Universidade para esta estação Água Branca e considerar aspectos de operação, manutenção e repartição de usos e custos de serviços nas áreas comuns. É isso aí, pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.